Oi, gente, aqui é a Doca. Hoje eu estou com a Fê e a gente vai falar sobre The Dangerous Convenience Store aqui no Webtoon Talk. Hoje eu trouxe a Fê mais uma vez para a gente discutir um BL que eu e ela a gente leu praticamente juntas. Eu acho que eu finalizei um pouco antes, mandei para Fernanda leia, porque ele é meio similar a On/Off, que a gente também leu juntas. Que é The Dangerous Convenience Store, que está sendo publicado no Brasil pela New Pop. Fê, sobre o que é The Dangerous Convenience Store? Fala pra gente. Certo. Essa é uma história de um jovem, né, universitário, que está precisando de uma graninha e vai trabalhar, né, numa convenience store, que é aquelas lojas de conveniência na Ásia que vende de tudo, né, e fica aberta até mais tarde. Só que não é uma convenience store normal. Ela é localizada num bairro de mafiosos. Então, gangsters, mafiosos vão lá comprar as coisas. E aí, ele tá sempre meio alerta, sempre meio, né, com medo aí. E tem um dia, né, que entra um gangster um pouquinho mais, né, mais doidinho, mais das ideias tal, e ele tá correndo perigo e é salvo milagrosamente por um outro gangster. Mas, né, que ajuda ele numa situação ali de perigo tal, e é super gentil com ele. E ele fica, nossa, né? Então, até que não são todos maus, né? Os gangsters que frequentam aqui essa loja. E eles começam a se encontrar meio que frequentemente, né? Ele sempre vai lá e compra as mesmas coisas, no mesmo turno ali que ele tá trabalhando. E o personagem principal acaba ficando interessado, né? Na vida aí desse gangster. E, né, um belo dia, não sei se eu posso contar alguns spoilers, né? Mas num belo dia ele está voltando para casa, meio bêbado e tal, e pá, encontra ele como vizinho dele. Então o gangster é vizinho dele, e eles começam a ter uma relação um pouco mais, que vai um pouquinho mais além aí de só cliente e funcionário ali da loja. A autoria é da, eu não sei se é ela ou ele, Shugon. Eu não lembro se é um autor ou uma autora, eu suspeito que seja uma autora. E a arte é de um estúdio, se eu não me engano, do Bo. O lançamento está sendo aqui pela New Pop no Brasil. Já saiu dois volumes, são um total de seis. Já foi finalizado lá fora, tanto o Webtoon como o Manhwa. E a versão em inglês que a gente leu foi a da Lessing. São 88 capítulos, mais 7 side stories, que é como a gente já discutiu antes, aquelas histórias extras, porque a maior parte dos webtoons e das novels, a gente teve essa discussão ontem, inclusive, em geral acabam de maneira meio abrupta. Eles têm um final assim. Como eu posso? Eu vou tentar dar uma explicação. Se fosse um Cinderela da vida, a história acabaria quando o príncipe coloca o sapato na Cinderela e acabou ali. Mas no filme da Disney, a gente depois tem o casamento, tem as coisas que se desenvolvem a partir disso. Então, nos webtoons funciona mais ou menos assim. O webtoon termina onde seria o sapato da Cinderela e as side stories são, ah, e o que aconteceu depois? Beleza, fulano e ciclana estão juntas, mas e aí? Eles casaram, eles ficaram juntos, eles moram juntos, eles têm filhos, as coisas se desenvolvem melhor. Então, tem até, inclusive, eles usam muito essas side stories para falar sobre outros personagens que não sejam os principais, né? Então, às vezes a gente tem o second, third, male lead ou female lead que vão chegar e vão assim, ó, como o que aconteceu com eles? É basicamente assim que segue as histórias. E a gente trouxe esse título porque a gente quer fazer uma comparação um pouquinho com o On/Off, mas principalmente porque eu e a Fê a gente já tá numa discussão antes de falar sobre o que é considerado uma red flag. Em uma obra, quando a gente está falando de male leads, que são os protagonistas masculinos, ou as female leads, as protagonistas femininas, né? Os personagens em geral. Que eu acho que esse é um termo que está surgindo muito. Eu tenho visto todo mundo falar sobre red flag. Para quem não sabe, red flag é a que a gente considera aquelas bandeiras vermelhas de perigo, sabe? Quando você tá, tipo, na praia e tem uma bandeira vermelha, sabe? Perigo. Significa que a gente fala assim, ah, fulano, ciclano é uma red flag, quando eles apresentam algum comportamento
que faz parecer que não é ideal, que pode ser uma relação mais tóxica, uma relação mais perigosa. E a gente está falando sobre uma história de gangsters, né, Fernanda? Me diz, Fernanda, o que é uma red flag para você nesse caso, nessa história assim? Tá, então peraí que assim o meu maior problema é que eu não vejo nenhuma red flag. Porque assim, é aquilo, né? Vamos pensar. Ser gangster é uma red flag? Por quê? Né? Só porque, né? Ele O mata trabalho é um pouco pessoas, ele é um não criminoso. convencional. Assim, criminoso, mas que crimes que ele está cometendo? Não, não Sim. falou, né? Não, não falou. Ah, tá, ele. Não sabemos qual que é a profissão dele, mas é só um pouco não convencional. Agora, ele é um pouco grosseiro, né? E tal. Mas assim, talvez no começo, né? Como você não conhece a pessoa, tal, você não sabe o que que vai ofender ela ou não, né? Assim, quando você tá ali, né, na cama, tal, fazendo alguma coisa, será que, né, você continuar fazendo alguma coisa que a pessoa fala assim, ai, não, não faz isso. Será que é uma red flag, né? Então, temos que discutir um pouco sobre isso, porque não vejo, não vejo. Aí, o que que você acha, Doc? Então, aqui a gente tem os dois personagens principais, que é o Yu e Jun. É isso, Fê? Você que sabe melhor. Lídion. E Jun. E a Espera, gente. Lídion. E o Bong Gung-ho. É isso. Bom, bom, bom. Isso. O que a gente chama de ajusti, que significa tiozão coreano. É um termo para quando a gente se refere a homens mais velhos. Então, em geral, quando a gente está falando de. Por exemplo, nós mulheres referem, querendo falar para um homem que seja um pouquinho mais velho que a gente fala opa, né? As mulheres seriam nossas oni. E os homens, eles chamam de nuná para as mulheres e de hyun para os homens. E ajushi é um termo para. É como se fosse tio, é tipo um homem mais velho. E aqui no fandom a gente chama de aijuice, porque ele é juice, né? Eu acho que eu vou tentar então falar um pouco porque a gente escolheu falar sobre as red flags. Nessa história a gente começa sendo esse protagonista, o Yu. Ele é Yu, né? Nossa, eu tô péssima com meu coreano. Yu, Yu, Yo. Yu, Yu, Yu. O Yu, ele na verdade ele já tem uma paixão. Ele é uma pessoa que ele é gay, assumidamente gay. Ele se relaciona já com outros homens, mas foram todos tipo casos que ele achou na balada e tudo mais. E aí ele tem uma paixão por um rapaz da faculdade. E essa paixão, ela é meio. Aí, ó, Ela. eu vou até tirar esse meu queixo, eu vejo um monte de red flag. Então, e esse é um Vamos. cara que, tipo, universitário, zero problemas, mas ele tem certos comportamentos que são meio complicados, assim. Primeiro que ele namora, mas mesmo ele namorando, ele quer ter um relacionamento com o Yo, né? Então, red flag. E ele tem uma coisa que o Yo, ele tá querendo esse dinheiro a mais porque o irmão dele tá internado, e às vezes ele quer falar a respeito, que fala assim, nossa, não me sinto mal. E o outro, ai, não vou falar disso, não. Ai, assunto é só pra baixo, meio dá um. E aí, em Red flag. comparação ao Ajusha, que é um gangster, a gente sabe que ele é um mafioso, mas a gente não sabe exatamente em que escala ele é. A gente só sabe que ele é um mafioso. Mas em comparação, ele é o contrário. Então ele ficou ouvindo, Yo, ele fica querendo apoiar. E tem toda essa questão do consentimento em obras BLs, que em 19 a gente já discutiu e falou que muitas obras BLs, principalmente a primeira vez, para quem não sabe ainda, The Dangerous Comedy Store é uma obra mais 18. Quando a gente está falando das primeiras relações que eles têm. Em geral, sempre tem uma questão de consentimento. Muitas obras BLs não têm um consentimento total, tem aquele double consent, né? Aquela tag que a gente conhece bastante. Tem em mangás também. E The Dangerous Comedy Store não é isso. Há 100% de consentimento entre as partes. Então, eu acho que é a obra certa para esse tipo de discussão, porque a gente está falando de um cara que é um criminoso, mas que é um docinho, que literalmente está ali para falar assim: eu vou te ouvir, eu vou cuidar de você, eu só vou fazer o Você que quer me você ajuda quiser. para superar esse boy lixo? Vamos. Eu sei do que você gosta. É isso, acho que
né, acho que brincadeiras à parte, acho que entender, né, que precisa desse consentimento, né, precisa que mesmo na hora, né, do sexo, a pessoa deixe muito claro o que quer, o que não quer fazer, e se fala para parar, tem que parar. Só que é isso, né, naquele momento que eles estão criando a intimidade, eles estão se conhecendo, e ele é muito fofinho com ele, né, a Joyce, O com o Edwis. Yo. É, ele é super assim, quer agradar ele, apesar dele não saber se ele gosta de homens ou não. E acho que isso também é algo que a gente vê, né, no É Ononó, o clichê, que né? é de tipo, tem um que é claramente gay, sabe que é gay e abraça né, essa identidade, e o outro que tá meio Tá se confuso, mas gosta descobrindo. dele, né? E tal. Eu falo, mas será que eu sou gay? Porque eu gosto dele, né? Mas que né, bota a cara ali pra bater e tenta descobrir por isso. Então, mais uma vez, né? Não vejo red flags no É o Adjust. oposto. Maravilhoso. E sobre o Oposto. desenvolvimento Green da flag. história? E sobre o desenvolvimento da história, Fê? O que que você achou sobre como foi a construção? É, eu não lembro, eu acho que são duas ou três temporadas da série. E a primeira temporada é mais sobre os dois, a relação dos dois se desenvolvendo, né? E depois sobre como construir um relacionamento, sendo que eles vivem em mundos tão distantes, ainda mais um deles sendo um criminoso. O que que você achou? Sim, eu acho que pensando, né, que nosso personagem principal, Yo, ele é muito romântico, né? Então ele também vai ignorando algumas red flags aí nessa primeira parte, né? E aí quando ele se depara realmente com o que que significa eu ter um namorado criminoso, uma instituição criminosa que, né, mata pessoas, que faz coisas, né, fora da lei e tudo mais, e que, né, onde ele está se metendo e que isso pode causar algum prejuízo para ele, né, ele começa a ficar com medo, como, né, é de se esperar. E eu acho que o autor ou a autora captou muito bem isso no processo, né? Eu achei assim, foi uma leitura super rápida para mim, assim, eu li, engoli tudo, achei que foi assim, o desenvolvimento foi super bem feito, achei que a história fluiu super bem. Não era aquela coisa tipo, ah, estão enrolando. Não, tem um romancezinho acontecendo, mas tem a história ali por trás também, e a gente vendo aí o desenrolar. Teve uma parte de sofrimento? Teve. Okay. Né? Não sei se a gente pode contar, mas fiquei muito chateada, né, no finalzinho. Eu até tava pensando, nossa, mas será que. Que tipo de história é essa, né? Vai ter final feliz pra eles? É romance, não é? Fiquei na dúvida, porque, né, tem algumas histórias que você fala assim, não, com certeza eles vão ficar juntos, né? E é o romance clichê, mas esse eu realmente fiquei na dúvida se eles iam, né? Se ia ser esse tipo de história. E eu acho que isso diz, né, um pouco sobre a narrativa. O que você achou? Eu acho que é uma história bem direta, o que é uma coisa boa, porque a gente tá falando, não são tantos capítulos, são 88. E a história, tipo, depois do desenvolvimento dos dois, no começo, que é se conhecendo, começando uma relação, tudo isso que eu tô falando, gente, tá no primeiro volume ainda, então não fala assim, ah, você tá contando spoiler, não. Você saiba que é isso que a gente tá falando, é tudo primeiro volume, são seis, né? Mas eu acho que a história, ela vai bem direto. Então, tipo assim, beleza, eles começam a ter essa relação juntos ali. Mas para onde a gente vai? E a história entrega bem diretamente, então, aonde quer chegar. Não tenho muito. Eu não gosto muito daquelas histórias que, tipo, beleza, um problema foi resolvido, aparece mais três, sabe? Então, eu acho que é uma É, história que ela enrolação. consegue chegar. Eu entendo em certas partes nas outras histórias, porque às vezes os problemas são mais complexos, mas eu acho que aqui, a autora ou o autor. Consegue ir bem direto aonde quer chegar, dar um final ok. Eu achei o final um pouquinho mais. O começo foi tão rápido, li tanto que no final eu já tava meio que assim, acho que os últimos seis capítulos eu tava tipo, vamos, sabe? Vamos terminar. E eu acho
que usa Mas foi bem absorção. nessa hora que eu achei que não ia, É, sabe? Eu só quero fiquei assim. terminar. É, eu acho que. Mas tudo bem. Como autora, eu sei que o final é sempre a parte mais difícil, porque você quer amarrar aquilo, mas ao mesmo tempo você tem que saber fazer o pace daquilo, sabe? Então. Mas eu também gostei muito das side stories, eu achei as side stories bem fofas, bem completinhas até. E, assim, eu achei uma obra legal. Eu acho que é uma obra que nem eu disse antes, quando a gente pensa, ela tem muitas similaridades com On and Off na questão das personagens, não é? E não da história por trás, porque On and Off não tem nada de máfia, não tem nada desse tipo. E é isso, assim, entrega algo bom, entrega o que a gente queria. O Smoot é bom, então as cenas são boas, os personagens são carismáticos. É uma aquilo, a obra consegue entregar o que a gente quer. Mas ao mesmo tempo não se torna também nada incrivelmente memorável, não é tipo, nossa, top BLs que eu já li da minha vida. Não, é tipo, é um bom BL, mas não está no meu top 10, sabe? Ah, eu vou Porque falar que tá, viu? Eu você não gostei leu bastante dessa bastante. aula. Você tem que ler mais. Não, é que eu acho que o que falta é tipo uma coisinha mais especial que torna a obra. Eu acho que, por exemplo, em On and Off, o que torna a obra tão especial tem muito da arte, sabe? A arte é muito diferente. Então, mesmo que a história em si, e o outro, o personagem, o protagonista de On and Off, eu acho que ele é um protagonista muito complexo, porque ele é alguém que tá experimentando a questão de relacionamentos e tal, e ele é romântico e ele é emocionado, mas ao mesmo tempo ele é tão focado no trabalho dele, isso dá uma complexidade, sabe, ao personagem. E o Yo também é um personagem legal, mas ele é eu acho que nesse sentido ele é um personagem mais simples, é um personagem mais bidimensional, sabe? Ele só tá. Tanto que a gente não consegue uma construção grande dele. Ele é assim, ó, ele é um universitário que tá trabalhando para ajudar o irmão dele, e é isso. O que que a gente tem além Tipo, disso ambições dele? da vida, Isso, né? Além ele não vai do além disso. relacionamento. Ele não vai além disso, entende? A própria relação dele com o Juicy é tipo, eu quero ficar com ele, mas beleza, eu tô meio inseguro. Mas não vai também muito além disso, sabe? Não vai numa construção Certo. muito grande. Então, eu sinto que nesse sentido ele é um personagem mais simples. Mas eu gosto muito, assim, bem mais do Juicy do que do Yo. É o que faz uma pessoa ser um mafioso, né? E por que que ele se tornou mafioso? Sendo que, né, eu tô aqui com meu óculos de red flag, né? Se ele é tão bonzinho, por que que ele é um mafioso? Então, acho que ela explora bem esse lado da história dele, né? Eu acho que eu acho até muito mais interessante do que a história Sim, com certeza, do do Yo. Kang, né? Não, Ah, do Sim. do Kang, do On or Not. Então, eu acho que é isso, é um balanço aí, né? Acho que esse personagem é mais interessante, né, do que o personagem principal. Humilde opinião, mas sim, acho que faltou um pouco explorar um pouco mais esse personagem principal, porque assim, não que não existam pessoas assim, né, que Oh, sim, não tenham existe. ambições e tudo mais, mas entender que se tivesse explorado um pouco ia ficar realmente mais interessante, né? É, eu acho que ele não é nem uma questão de não ter ambição, é que isso não é trabalhado. Isso não é tipo, você não vê assim, ah, por que, por exemplo, o que que ele quer depois de estar fazendo essa universidade, qual é o futuro que ele quer, a gente não vê porque não é da pessoa. Ele com certeza tem, mas ele não é perguntado a respeito. Tanto que assim, ele tá passando por toda essa parte ruim econômica por causa do irmão dele, mas ele continua na universidade, então ele quer alguma coisa. Só que a gente Sim, não sabe assim, não por que você sabe. tá tentando tanto? Por que tanto, sabe? Aí tem que ter alguma razão, mas a gente acaba não descobrindo. Então, eu acho que nesse sentido, a história acaba meio sendo um pouco mais flat por causa desse protagonista, que é um protagonista carismático, mas que poderia ser um pouquinho. Eu acho que ele podia ter sido um pouco mais trabalhado, mas eu entendo também o porquê ele não ter sido trabalhado, porque o Ajuice, ele tem uma história muito mais complexa, muito mais interessante.
Mas tudo bem. Assim, a obra continua sendo boa, continua sendo uma boa obra. Como eu disse, eu só não acho que ela tenha aquele temperinho especial que tem outras obras BLs. Mesmo assim, é boa, é uma leitura interessante, é uma leitura boa que eu quero ter. Tanto que esse volume que a Fernanda tá, é meu. Porque eu fiz questão de comprar, eu quero ter na minha coleção. Ele tá cheio de marcadores, que foram as coisas que eu deixei pra ela ler. Então. É, a gente já comentou aqui, mas a edição BR veio pela New Pop, que está salvando a gente, trazendo os Webtoons BL. Já tem dois volumes publicados, são um total de seis. Eu imagino que eles devam estar publicando um a cada bimestre ou trimestre. Vamos ver aí. Porque eu sei que o Webtoon, ele foi concluído já faz um tempo, o Manhwa, que são a versão impressa diferente. Eu não sei como está saindo, mas está saindo, né? E é uma edição que eu gostei bastante. Eu e a Fê, a gente está acostumada a ler em inglês, então às vezes a gente entra meio em choque em ler a versão em português. A gente teve até essa discussão ontem sobre os termos, que às vezes a gente dá um cringe assim, mas foi o que eu falei. Eu acho que toda obra tem, quando a gente está falando de um dirty talk, no outro idioma, quando é traduzido, vai dar essa impressão. Porque são questões linguísticas. E a edição BR, a da New Pop, tá muito bonita, tá uma edição de qualidade. Eu notei alguns probleminhas de impressão aqui ou ali, nada que atrapalhe, mas só porque às vezes a página tá em tanta qualidade e do nada vem um quadro assim que parece meio tremido. Eu deixei até as marcações, eu vi isso em umas duas, três páginas. Mas é isso, eu gostei bastante. Agora, se você quiser comprar, a gente tem um link na Amazon, que vai estar aqui na descrição do vídeo. E, para terminar, eu gostaria de agradecer a Fernanda mais uma Ah, vez obrigada, por estar Eli. aqui. Eu nunca faço isso porque eu sou uma péssima host, mas diz pra gente onde é que as pessoas podem te encontrar, te seguir, te conhecer. Tá bom, gente. Eu não sei se vocês sabem, mas na verdade, esse é. Eu faço por diversão, tá? Na verdade, eu sou nutricionista, então tá aqui. Aqui. Meu arroba. Podem me seguir lá nas redes, ver, né, um pouco mais do meu trabalho, mas. Estarei sempre aqui, que a Doca me chamar, para conversar com vocês sobre esse hobby que a gente tem em comum, que é muito gostoso, né, de ler juntas. Então, podem contar comigo. É isso, gente. Então, para quem quiser também me seguir, eu tenho uma página de curadoria de mangás, webtoons e manhwas, que eu publico toda semana um título diferente para pessoas conhecerem. Se chama Mana e Mangá. Então, toda segunda e quinta-feira a gente tem um mangá e um webtoon publicados para conhecer aqui umas coisas. E é isso. Eu gostaria de agradecer de novo a Fê. Muito obrigada. Não esqueçam de seguir a gente, de seguir o canal, de acompanhar, comentar e curtir. Muito obrigada. Tchau, tchau.